Olá, meus amores! Olha, tia Vanessa aqui novamente. Bom dia para vocês. Sintam-se aí de casa, ó, todos abraçados pela tia. Vou mandando para vocês um abraço virtual. Espero que estejam todos bem e logo, logo nós todos vamos se abraçar, não é? Todos juntos, se Deus quiser. Hoje a nossa aula iniciando o mês junino, que é o mês do São João. Quem aí já dançou em casa, hein? Quem aí tá ansioso para chegar? Esse ano nós vamos ter um São João um pouco diferente, mas a tia vai dançar daqui e vocês vão dançar aí de casa, certo? Hoje na nossa aula de português, a tia vai falar um pouco sobre os trajes juninos. As roupas, os acessórios que nós usamos para as festas juninas. Hoje a tia trouxe aqui, ó, a Mariazinha. Olha só que lindo o vestido da Mariazinha, o penteado dela. Quem aí já tem aquele vestido junino prontinho para usar na festa de São João? Olha só o vestido da tia Vanessa. Esse daqui, ó, é o Joãozinho. Ele também já está todo vestido com o traje dele junino. Esse daqui que a tia trouxe também, ó, é o espantalho. E esse daqui, ó, é o traje do espantalho. Um macacão com suspensório, chapéu, ó, todo de junino. A tia trouxe aqui também para vocês verem, ó, os acessórios que nós usamos no cabelo, os acessórios juninos, prendedores, fivelas e também não podemos esquecer do chapéu. O chapéu é um grande acessório junino. Vocês aí de casa, ó, vão procurar junto com a mamãe e com o papai uma foto da mamãe e do papai ou então dos tios de vocês que já foram a uma festa junina para vocês observarem os trajes deles. Um beijo e até logo!